Como apagar conta do Facebook em 2021? A gente vai ver nesse vídeo. Olá pessoal, mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo pessoal a gente vai aprender como apagar conta do Facebook em 2021. Então, pessoal, se já gostou do tema do vídeo de hoje, eu já peço o seu like, se inscreva no canal se é novo por aqui e ative o sininho das notificações, pessoal. Então, vamos para o vídeo. Bom, pessoal, para você, né, apagar ou excluir sua conta do Facebook em 2021, bom, primeiro passo, você entra aí no seu Facebook. Você vai aqui, pessoal, ó, em cima aqui na barrinha, e aqui você vai em configurações. Aqui, pessoal, você vai descer, ó, até você achar aqui, ó, propriedade e controle da conta. E aqui tem, pessoal, ó, a segunda aqui opção, ó, desativação ou exclusão da conta. No caso de desativar, né, é você deixar apenas ela desativada por algum tempo. E exclusão é para você apagar ela em definitivo, como aqui no vídeo. Você entra na página e tá aqui, ó, desativar a conta ou excluir a conta. No caso do vídeo, né, a gente tá fazendo como apagar sua conta do Facebook, excluir, né? Então vamos aqui colocar a opção excluir minha conta. Continuar. Antes de excluir, né, aqui ele passou uma mensagem, né, perguntando se você, né, pra você tentar, né, desistir, mas se você quer apagar, tá decidido, vamos lá, continuar para a exclusão da conta. E aqui tá, excluir permanentemente sua conta, pessoal. Aqui tá dizendo as coisas que tem, as fotos, comunicação, vamos lá, aqui de novo, excluir. E aqui, pessoal, vai pedir a senha. Digitando a senha, vamos continuar, né? E aqui, pessoal, já tá lá. Confirmar exclusão permanente da conta. Você está prestes a excluir e apagar sua conta. Se estiver pronto, né, clique em excluir sua conta. Após enviar, você tem 30 dias para recuperar. No caso, então, mesmo que você, né, exclua sua conta do Facebook, ainda você tem 30 dias, né, para ainda entrar lá e ainda desistir. Agora, se passar os 30 dias, não tem mais, pessoal. Vai ser excluída a sua conta do Facebook. Aí aqui, pessoal, é só você clicar em excluir conta. E aqui tá, ó, sua conta está programada para exclusão do Facebook. E aqui, pessoal, tá aqui, os 30 dias. E aqui, passou os 30 dias, pessoal, já vai ser excluída a sua conta do Facebook, apagada. Então, pessoal, espero ter ajudado com o vídeo de hoje. Se gostou, deixe o seu like, inscreva no canal e até o próximo vídeo.